Azulinos e azulinas, vamos começar mais um pré-jogo. Próximo adversário de Confiança é o Sampaio Iô, lá de São Luís do Maranhão. Maranhão, né? São Luís. Eu até agora não tô engolindo aquela derrota, bicho. Rapaz, eu não consigo digerir, não. Aquela derrota para aquela lambreta. De jeito nenhum, mas tudo bem. Passou, a gente devolve aqui e tá tudo certo. Ó, é o seguinte, pra gente ganhar bem, basta uma coisa, acertar o último passe. Contra o Remo, o último passe não chegou e por isso a gente acabou sendo derrotado num jogo atípico, porque o Remo não mereceu ganhar, sinceramente, nada não, mas quem assistiu os melhores momentos vai ver que o Remo chutou duas bolas no gol, não entrou, numa falha da zaga, que ficou o tempo todo olhando, esperando o que é que o jogador do Remo ia fazer, e aí aconteceu aquele lance patético, né? Mas a gente acertando o último passe, eu acredito que dá para ganhar e bem. Meu placar eu digo daqui a pouco, viu? Dá para ganhar e bem. Eu acho que o placar vai ser elástico. Tito vai fazer dois gols, o outro pode ser qualquer um, até gol contra tá valendo, entendeu? O outro pode ser qualquer um. Meu placar, chega de enrolar, meu placar é 3, meu irmão, é 3-0, Confiança, entendeu? O Dragão vai cuspir fogo, porque porra de ioiô, rapaz, aí, Sampaio ioiô, porra de ioiô, ioiô, rapaz, quando era guri, eu gostava de brincar naquela porra, ficava jogando um negócio pra cima. Sabe por que ele é Sampaio ioiô, rapaz? Porque é o tal de sobe e desce da porra, você vai ver no campeonato, ele vai ficar lá em cima, lá embaixo, lá em cima, lá embaixo, lá em cima, lá embaixo. É um ioiô, rapaz, é um ioiô, é Sampaio ioiô. Confiança 3-0, viu? Não quero nem saber, todo mundo na arena, viu? Vamos pra arena, meu dragão! Fui, meu rei!